Levantamento do Alex, o desvio! Gol! É do Corinthians! Leandro Castan apareceu para desviar. O goleiro Márcio quase toca na bola, quase tira. Mas o Corinthians faz 1 a 0 com 9 minutos aqui no Pacaembu. Gol de zagueiro Leandro Castan. Assistiu ali o William, ganhou, bateu! Gol! E que golaço do William! 37 minutos de jogo no Pacaembu. Ele colocou a bola milimetricamente, né? Tirando do goleiro para fazer um espetáculo de gol aqui no Pacaembu e para o Corinthians chegar aos 2 a 0 no Atlético Goianiense. Vilarol. É um golaço. Ele mostrou ali tranquilidade, aproveitou bem a jogada do Jorge Henrique, que de forma até atabalhoada acabou criando uma boa oportunidade, porque puxou bastante a marcação do Atlético para si. O William ficou com a sobra, cortou para o meio e a gente percebe que bateu ali com consciência, com a parte de dentro do pé, fazendo a bola fazer aquela curva por fora. O goleiro percebe que ela está entrando, mas não consegue chegar. Velho dos Anjos é bravo, só. Olha a bola lá na frente, Alex! Gol! É o terceiro do Corinthians, o canhoto Alex fez o gol de pé direito. Encheu o pé, botou na rede, você tá revendo, ó. Já já a opinião do Vilarón, se a posição era legal. E a bola foi para a rede, o Corinthians faz o terceiro aqui no Pacaembu. Mas dou opinião já, Jota. Entendi que o Alex estava ali na mesma linha da zaga do Atlético, portanto, jogada legal. E é isso que a gente cobrava do Alex. A movimentação, aparecer mais ali para a decisão. Afinal de contas, é um jogador habilidoso, tem um bom poder de finalização. Olha só, não é nem mesma linha, estava até um pouquinho atrás, jogada absolutamente legal do Corinthians, e tomara que o Alex se motive aí com esse lance e comece a aparecer, ele que estava até então sumidinho no jogo.